galerinha, e hoje a gente vai jogar o jogo do Lin. Então, ele está aqui, né? Eu só toquei nele, galera. Então vamos fazer ele tocar com o bebê. Olha que fofinho. Pato. E uma comida. Bem bonitinho. Agora tem esse e essa camiseta. Bem básico, igual aqueles joguinhos, igual um pouco. Então vamos testar outros, galera. Entrei no jogo, galera. Vamos só esperar carregar. Carregou, eu escolhi do Torajo, né? Tomando café. O que é isso? Torajo cachorro. Roupa. Acho que esse botão ainda não funciona, não. Só tem esses dois, ele é café e cachorro. Então, agora a gente vai testar de outros personagens. Eu peguei o da PS, gente. Bem legal. Vamos lá esperar carregar, porque a capa parecia bem legal. A capa não tá legal, só que eu acho que meu jogo travou, velho. Então, vamos jogar outro. Vou tentar de novo, porque eu quero testar esse jogo. Olha que bonitinha! Ela pode trocar de lugar, igualzinho ao pó. Vamos trocar de roupa. Gente, eu daqui pagar essas roupinhas, mas é muito fofinha. Tem que pagar. Tá, galera, sem querer sair do jogo. Vamos tentar entrar de novo. Tem que pagar o quê? Pronto, gente, eu entrei de novo no salão. Tem caixa de música. Coisa linda. Diário. Todd. Bola. Essa bola. Agora eu sujeito. Vamos jogar, né? Vamos lá, galera. Olha a PS, que linda. Se segura, PS. Meu Deus, a PS tá se segurando. Vai, PS, você consegue, PS. Eu vou fazer o que aqui? Gente, eu tô fazendo... Oxe, iniciar. Ah, entendi. Vai cair um negócio e a gente tem que derrubar. Isso. Meu Deus, a peça não fica parada. Eu sempre caio aqui. Isso, Pessi, você consegue, Pessi? Na verdade, eu que tô conseguindo, porque você não tá fazendo nada. Agora cai. Isso, Pessi. Gente, eu acho que eu cheguei... Ah, tem que flutuar. Perdi, galera. Pronto, gente. O jogo é bem simplesinho. Eu queria comprar uma roupa peça. Eu vou comprar esse aqui. Vestido rosa. Que bonitinho! Que bonitinho você. Jogar. Oxi. Eu não entendi esse daqui, não. Então,
esse foi o jogo. Então vamos testar. Gente, eu tô entrando do Morajo, né? Porque eu tô procurando o da Azumi ainda. Se eu achar, eu vou mostrar pra vocês. Mas eu achei o do Morajo. Tá aqui, o do Morajo. Coloca o óculos. Come pizza. Bem pouquinha coisa aqui. Porque é um joguinho básico. Mas não, também não é ruim. Dá pra jogar também. Emburrado. Tem essas 3 roupas. Tem ele com essa roupa, né? Com algoritmos. Uma roupa comum, que parece mais um pijama. E a roupa dele normal. Bem básico, galera. Não é muita coisa. Então vamos pro outro. O do azedo. Vamos lá, galera. Dei um nuggets dele. Eu chipo. Porque ele ama esse meme, né? Eu chipo. E o Robux dele, né? Maravilhoso, que ele tá até chorando. O do Enzo Gabriel. O sabe o xoxo dele. E esse daqui. Agora eu vou ter que encontrar. Vamos jogar esse Dulin, que já criaram um Dulin, né, galera? Então vamos lá. Quer dizer, que é isso? Ah, tá na versão beta. Só tem isso, né? Ah, legal. O jogo tá na versão beta ainda. Então vamos lá pra outro. Pocket. E galera, o meu preferido foi o das Tess. E gente, eu deixei ligado porque eu tinha esquecido de fechar. Me desculpe, porque eu sou desgraçada e achei que tinha fechado. Então, esse foi o meu preferido, porque ele foi muito bonitinho no meu caso, né? E não salva as coisas, né? Porque é um jogo aleatório. Então,